Em relação ao overbite, o overbite a gente faz assim. Eu faço uma marcação com o lápis na incisal dos dentes superiores, onde ele vai bater na parte vestibular dos dentes inferiores. Então, pede para o paciente morder e marca aqui embaixo. Ao marcar ali embaixo, o paciente vai ter a marcação, o paciente abre a boca e eu meço essa distância que está em preto do meu lápis até a incisal. Vejam lá, fechada a boca, abriu a boca, eu meço essa distância. E eu vou ter ali alguns milímetros de overjet, overbite.